Sinuquinha do Recanto, diretamente do Stop Dia. Isso. Vamos entrar no nosso canal aí, ó. Pode pra nós. Porra, Juninho. Desculpa. Agora é sem brincadeira essa bola pra reta para o Gabriel. Bora, Gabriel. Mas eu não sei se você está falando.
Agora aqui, Gabriel é neguinho, Gabriel é neguinho. Gabriel é neguinho. Neguinho pra mim. Oxe, não vou ganhar um primo, já fica até ganho. Quer ganhar? Não, não, vou ganhar, vou matar. Se ele resta aí, já é. Aí, vou ganhar um primo, agora. Aí, vou neguinho, mano. Neguinho. É, defendeu, Gabriel. Eu tava vendo o filhão, eu canto. Dá pra arrumar, ó. Tá aí, ó. Eu tô com medo.